Olá pessoal, tudo jóia? Esse é o segundo vídeo da série sobre as duas cirandas. Para você que está acompanhando, você já deve ter assistido o primeiro, já deve estar tocando a primeira parte, a primeira ciranda. No encontro de hoje, nós vamos para a segunda ciranda, vamos aprender a segunda melodia. Bom, para fazer essa segunda parte da ciranda, nós vamos utilizar as notas nesta região do violão, na região da casa 7, com indicador. Isso mesmo, são as mesmas notas que nós utilizamos na ciranda anterior, no primeiro vídeo, certo? Então, vou ser bem breve aqui, ó, posicionamos a nossa mão na casa 7, com indicador, 8 com o médio, 9 com o anelar e 10 com o dedinho, tá joia? E vamos encontrar a nota Mi na terceira corda, casa 9, nota Fá sustenido, na segunda corda, casa 7, Sol, segunda corda, casa 8, Lá, segunda corda, casa 10, Si, primeira corda, casa 7, e a nota Dó, na primeira corda, casa 8. Teremos uma nota a mais, que ela aparece bem no finzinho da melodia, que é o Ré sustenido aqui, ó, na terceira corda, casa 8. Essa nota é para chamar o Mi, né, ó. Certo? Vou fazer as notas em sequência. Importante utilizar esses dedos, né, para tocar as notas. Vai facilitar muito na hora de a gente fazer a nossa melodia. Bora? Primeira frase, começando com a nota Si. Tranquilo, né, ó? O Sol já tá. A gente vai pegar o Sol com o dedo médio aqui, ó, que já está preparado para tocar na casa 8. Quando eu toco a nota Sol, o meu indicador sobe para pegar o Fá sustenido. E o Mi está prontinho aqui com o anelar. E eu desço o indicador para tocar a nota Si. Certo? Muito importante pensar nesse passo a passo, o que acontece? Um dedo se prepara, o outro sobe, outro desce, né? No começo exige um pouquinho da nossa concentração, né? Da nossa própria mão também, né? A gente organizar esses movimentos, mas depois desse passo fica tudo mais fácil, né? Para a gente aprender a tocar essa melodia e também para tocar outras melodias nessa região também do violão. Vejam bem, a segunda frase é quase igual à primeira, só que a gente finaliza com a nota Dó, ao invés da nota Si. Mesma coisa, vai pensando no dedo que você está usando, ó. Quando eu toco o Mi com o anelar, o meu dedo médio ele desce, ó, para pegar a nota Dó. Eu não preciso fazer nenhum movimento com o braço, tá? É um dedo em cada casa. Seguindo. Tranquilo, né? Dó. Ó, o meu dedinho tá pronto aqui para tocar a nota Lá, depois do Dó. Eu não vou deixar minha mão virada assim, né, ó. Olha o movimento que eu tenho que fazer para alcançar ou esconder o dedinho, né? Ó. Tem que abrir ele. Então, eu já deixo a mão pronta para tocar. Fica tudo mais fácil. Nossa melodia fica mais articulada, mais bonita, mais natural. Né? Repare que hora que eu estou voltando. Dó, Lá, Sol, Fá.
Quando eu toco o Fá, meu indicador já desce para fazer o Dó. Certo, ó. E o indicador também desce. Última frase que ela emenda, né, ó. Fiz Dó, Si. Então meu dedo médio vai subir no Sol. Então, Sol, Sol, Fá, Mi, Si, Lá, certo? Atenção quando a gente toca o Mi, né? O Si vem com o indicador, deixa ele pronto, né? Sol, Sol, Fá, Mi, Si, e o Lá com o dedinho. Olha aqui a nota Sol preparada aqui, ó. Sol, Fá, Mi, Ré, Mi. Olha o Ré sustenido aí, que bonito. Certo? Que eu vou fazer com o meu dedo médio. Então, se a gente está sempre pensando nessa posição aqui dos dedos, um em cada casa do violão, né? Polegar atrás, como se nós fôssemos carimbar a digital, né? Mão, braço solto, fica tudo fácil na execução. E aqui alternando, atenção na hora que a gente muda de corda, né? Tem momentos que a gente salta da terceira corda para a primeira, enfim. É, vocês já estão craques, né, galera? Vou fazer agora a melodia completa. Podemos colocar a letra. Achei bom, bonito, meu amor, brincar. Cirandeira, vem cá, cirandeira, vem cá balançar. Legal, pessoal. Agora é só tocar. Se você já faz a primeira ciranda, você pode tocar a primeira e depois a segunda, emendar uma na outra. Pode cantar também, né? E pode tocar com algum amigo. Tem gente que faz essa ciranda simultaneamente. Enquanto a gente faz a primeira, ao mesmo tempo faz a segunda. Muitos grupos de coral fazem isso também. Ela é uma peça bem utilizada no coral. Nos grupos vocais aí, tá, pessoal? No próximo encontro, na terceira parte dessa série, nós vamos aprender os acordes e fazer o acompanhamento. Vejo vocês lá!